Hoje vamos montar um time inteiramente do zero, só com jogadores TOTS. Mas quem vai escolher esses jogadores vai ser a roleta. Então a gente vai ter duas formas da roleta. A primeira com a liga e a segunda com a posição. Já deixa o like e vamos embora. Então, girei a primeira aqui com as ligas. Qual vai ser a primeira liga? Vamos buscar um jogador na Premier League, beleza? Agora sim, confirmado, Premier League. E a posição, o que a roleta vai nos trazer? Meio campo, defesa? Vamos pegar o Maguire. Tô brincando, Maguire não tem TOTS. Mas a gente tem que ir atrás do jogador de defesa. O jogador escolhido foi o Trippier. Até que não tá caro, tá? E é uma baita cartinha. Tem cartinha de 50 mil, 60 mil, 100k... Vamos comprar essa por 54 mil, Trippier, o nosso primeiro representante. Obviamente, vou fazer a lateral direita. E vamos pro segundo. Roleta girando. Será que vai vir Premier League de novo? Será que vai vir Bundesliga? La Liga. Ok. Vamos lá na Espanha, então. E a posição vai ser goleiro. Acho que é o Courtois, não é? Na verdade, o goleiro é Ter Stegen. Também não tá tão caro, não. 100k é mais ou menos o preço dele, tá? Se eu quiser fazer ainda leilão, pagaria muito mais barato. Tem até preço inicial por 11.500. Mas eu vou procurar alguma coisa aqui legal pra gente. 65 mil do Ter Stegen. E a roleta não para. Por enquanto, então, pegamos Premier League e La Liga. Vamos ver o que vai trazer agora. Caramba, vai ficar bem eclético isso aqui, mano. Tá indo uma liga por vez. Campeonato alemão. E a posição... ataque. Vamos ter que buscar um ponta ou um atacante lá na Bundesliga. Ok, resolvi realmente tirar agora o dinheiro da carteira. Vamos trazer o Diaby. E, mano, vocês estão ligados que ele é monstro, tá? Quem não acompanha aqui o canal não tá ligado, mas quem vê os drafts sabe. A gente já tirou esse jogador no draft e ele simplesmente é um monstro. Já mostro mais por quê. Ele tá muito caro e tem pouquíssimas cartinhas no mercado. Mais barato aqui é 800 mil. E é isso que tem, tá? Não tem mais, se liga. Só tem essas cartas aqui. Ele simplesmente tem ritmo 99 cravado e ele tem estilo de corrida também explosiva. Além de ser um driblador em velocidade, firula, jogador técnico, é uma baita carta. Roletinha, roletinha, não pare. La Liga de novo, vamos voltar lá. E a posição vai ser defesa. Interessante. Resolvi vir pegar o jogador do Barcelona, uma promessa, né? Uma boa promessa que botou, inclusive, o lateral esquerdo Jordi Alba no banco, na vida real. Isso aqui também, porque ele vai ser nosso titular. Tem nem que ver. Olha só, também tá carinho, mas tem uma por 150 mil. Uma bagatela, baratinho, baratinho. Ah, não, eu perdi. Eu dei mole. Fiquei falando, perdi por esse preço. Agora eu vou ter que pagar mais caro. É, ok, me dei realmente muito mal. 370 mil. A roleta já tá girando, já girou, vai parar. Ih, vamos buscar alguém na comunidade. Resta saber a posição. Qual será? Tem o Rodrigo na comunidade, mas ele é ponta direita. Seria ruim. Ih, rapaz, goleiro já tem. Eu esqueci disso. Fazer o seguinte, vamos remover o goleiro. Porque o goleiro a gente já tem, a gente não precisa, só precisa de um goleiro. Então vamos de novo girar a roletinha. Defesa, ataque, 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 beleza. Vamos buscar algum atacante bom. Bom, eu falei que gastei muito dinheiro antes. Então prepara agora. Resolvi escolher Gabriel Jesus, tá? Ele é um TOTS da comunidade. E olha o valor do homem, mano. O menino tá caro, tá? O mais barato aqui é 2.105.000. Acho que é isso. E só tem isso de carta dele no mercado. Raríssimo. E ainda essa cartinha tá de ponta direita. Nem atacante tá. Vou ter que transformar ela em atacante. Gabriel Jesus, você foi caro, tá? Espero que você jogue. Tem que jogar muita bola, Gabriel Jesus. Tá rodando de novo. Tá rodando de novo. Bundesliga. Vai na comunidade de novo? Foi na comunidade de novo. Que roleta safada. E agora a gente tá rodando a posição. Meio vai parar na defesa. Vamos ter que pegar agora um TOTS aí, defensor. A gente já tem dois laterais e goleiro. Só falta um zagueiro. Quer dizer, dois zagueiros. Senhor, aqui tem um TOTS até que interessante. Pior que tá carinho também. Tem poucas opções no mercado. Ou eu participo do leilão, mas daí eu demoro 3 anos pra gravar o vídeo. Então, rapaziada, pra quem gosta de ver eu torrando dinheiro, aproveita, tá? Hoje é o seu dia. Aí, ó, 200 mil no Aquezinho. Quem diria que eu ia pagar isso nele? Tudo bem, meu filho. Vem. É o desafio, é o desafio. Tem que botar na minha cabeça que é o desafio. Pronto. Trabalha a roleta. Trabalha pra gente. Vai. Trabalha aí pra gente. Vamos lá no Campeonato Alemão de novo? Vamos lá, então. E a posição vai ser... meio campo. A gente tá precisando de meio campo. A gente tá zerado meio campo. Já sei até quem eu vou escolher. O famoso Julian Brandt. É, ele tá baratinho, hein? Tem uma cartinha dele aqui, ó, custando 50k. Nem vou falar muito. Toma. E o time vai tomando forma, hein? Faltam só 4 posições. Roletinha. Poderia ir na Premier League agora, né? Pra gente pegar... ih, La Liga, mano. Se bem que a gente tá precisando de um ponto esquerda. Será que vai vir a posição ataque pra gente trazer um ponto esquerdo que eu tô pensando? Se não for tão caro... ih! Ataque. Ok, 6 milhões.
Eu não sei se eu faço isso ou não. 5 milhões. Meu Deus do céu, é muito dinheiro pelo Vini Júnior. Não que ele não mereça, ele merece muito. Inclusive, vou comprar o Vini Júnior pra fazer uma homenagem pra ele, porque ele é brabo. E ele tá passando por um momento delicado na Espanha, na La Liga, que o pessoal tem feito muito racismo contra o Vini Júnior. E o pessoal lá da Espanha, da La Liga, os diretores, os comandantes, ninguém faz nada. Vini Júnior tá sofrendo muito, então vou comprar o que você merece. Você é brabo, Vini Júnior. E a gente tá com você nessa luta, beleza? Aqui, cara. Vou comprar você, Vini. 5 milhões e 900... Então, toma aí. 5 milhões e 900 alguma coisa. Pronto. Vini Júnior. Tá rodando. Tá rodando. Vai para onde? Comunidade? Comunidade. Só temos mais 3 posições. O ataque já sumiu aqui da nossa roleta. É defesa ou meio? Defesa ou meio? Defesa ou meio? E a gente vai buscar na defesa. Então vamos lá na comunidade buscar um defensor. Vim caçar sabe quem? Danilo, cara. Danilo, jogador bom. Tá com uma cartinha interessante. E não tá tão caro. 27k, a gente já consegue comprar ele. E vamos trazer ele pro nosso time. E assim a gente elimina a defesa também. Então só temos meio campo agora. A roletinha das posições a gente não precisa mais. É focar nessa aqui. Vamos de novo na comunidade e pegar mais um meio campo. Churran foi escolhido. E tá caro, como assim? Eu não jurava que ia tá barato. Eu juro pra vocês que ia ser barato comprar ele. Mano, 243 mil. Tô ficando pobre. É a última cartinha. Roleta, faça boa pra gente. É o meio campo da La Liga. Pô, Premier League veio pouquíssima vez, hein? Bom, vou pegar mais um jogador que eu gosto muito. E caro, Valverde. E assim a gente completa o nosso time. A roleta escolheu e aqui tá o nosso time completinho. Ter Stegen, Ake, temos Danilo também na zaga, Trippier e Baldé. Ou Baldé. A meiuca é com Valverde, Brandt e Thuram. No ataque temos Diaby, Gabriel Jesus e Vini Júnior. Agora chegou a hora de a gente testar esse time no campo. Deixa eu ver o time do nosso adversário. É, realmente, ele não tá com um time muito bom, mas às vezes não quer dizer nada. Começou. Juntos para acompanhar a grande estreia da temporada. Ó, o Vini Júnior. Tá, tem a marcação aqui, Vini Júnior já dá aquela rodadinha. Se manda Vini Júnior. Tentei brincar demais também, né? Tentei brincar demais. Ó o Diaby, ó. Ó o Diaby, ó. Ah, que mentira. Chegaram muito. Vamos lá, vamos buscar o primeiro gol. E que fome é essa, Caioba? Pessoal, Gabriel Jesus, tô brincando demais. Tô brincando demais, tem que fazer o gol. Desarme. Boa bola. Vamos, Vini, vamos fazer o primeiro. Vamos, Vini. Pedido, que pena. Boa recuperação. Justo, mas bem marcado. Boa. Fazer, Gabriel. Ai, não. Escanteio. Nossa senhora, quase deu uma... De dar uma dividida de cabeça, mano. Imagina. Corajoso, hein? Corajoso. Sai jogando assim. A lá, dinizismo. A bola no nosso amigo Vini. Vini bota na frente. Ganhou. Boa, Vini. Boa, Vini. Gabriel Jesus voltou pro Vini. Uma giradinha, Vini. E Patrício aceitou. Baila, Vini. Baila. Baila, Vini. 1-0. Ó o Vini. Boa, Vini. Boa. Gabriel Jesus. 2. Tá, ele desistiu e foi muito rápido. Vamos tentar mais um jogo. A gente tá tendo sorte aqui nos times que a gente tá enfrentando. Todo mundo esfregando as mãos, esperando pelo apito inicial. Ó o Diaby. Tô ansioso pra ver a proposta. Ó o Diaby. Vamos ver quem vai se dar melhor em campo hoje. Gabriel Jesus, tentei inventar a moda, né? Dentro da área. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus, é só fazer. Ai, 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 voltou pra gente. Trippier. Pressão nossa. Recebe Gabriel Jesus. Boa. Estão pedindo, dá pra bater. Gabriel Jesus. Mano, o Gabriel Jesus ele esconde a bola, impressionante. Toque pro Vinícius Júnior. Vinícius Júnior. Ó, Vini. Ai, mano, quase. Por muito pouco essa bola. Gabriel Jesus. Fez tudo certo, deu azar. Gabriel pegou, defesaça. Tenta segurar, tem sobra. Aqui, ó. Faz o gol agora, vai. Primeiro saiu. Primeiro saiu. Vinícius Júnior. Gabriel Jesus já dominou, botou na frente. Que velocidade do homem. Driblou. Ele prende e tenta achar espaço.
2x0, mano. Pô, cara, a gente tá tendo sorte no sorteio pegando um time muito fraco. Desistiu também. É, rapaziada, acho que a gente tá com um problema aqui, que eu tô tentando procurar um adversário há muito tempo e não tá achando. Bom, a história foi feita. A roleta decidiu a liga e as posições. Esse time foi feito. Ficou um time muito forte. Vocês querem mais vídeo assim? Comenta que eu posso trazer pra vocês. Se vocês tiverem mais ideias do tipo também pra gente construir times aqui no Ultimate Team, também comenta que eu faço aí. Tamo junto e até mais.